pra mim um negócio desse. Estamos aqui, ó, passando aqui pela praia, Praia da Paixão. Salve, salve, galera. Seja bem-vindo ao canal. Meu nome é Guilherme. Vou deixar meu Instagram aí. Se você não me segue, me segue lá. Se você não é inscrito aí no canal, se inscreva. E hoje eu me despeço da cidade de Prado, aqui no litoral sul da Bahia, e dou início à expedição Litoral Sul, aonde eu vou caminhar mais ou menos uns 150 quilômetros até a cidade de Porto. Nós vamos passar aí por várias praias bonitas, vários lugares paradisíacos. E eu espero aí que vocês gostem. Tamo junto. Acompanha aí até o final. Valeu! São exatamente 6:30 da manhã, começando aqui a nossa caminhada pela praia de Novo Prado, aqui em Prado, na Bahia. Nosso destino final será Praia da Paixão. Está mais ou menos 11 quilômetros, 12 quilômetros daqui do nosso ponto de partida. Uma manhã tranquila, bem agradável, não tá chovendo, não tá sol. Mas a previsão é que eu pegue chuva nos próximos quilômetros. Chuva passageira, como pode ser uma chuva de tempestade, a gente nunca se sabe. Mas eu tô preparado, tô com a minha capa de chuva, já guardei os equipamentos. Infelizmente não vou conseguir ver as falésias. Tava pensando em subir o drone, mas devido a essa chuva vai ter que ficar para a próxima. Caminhando e pensando, e eu queria passar uma reflexão.
Eu queria que vocês aí que estão me assistindo parassem pra pensar aí se vocês estão aproveitando a vida de como, da maneira que vocês queriam. Eu acho que o ser humano ele tá ficando muito bitolado ao dinheiro, que tudo é dinheiro, que sem dinheiro você não é ninguém. E às vezes é tão simples de viver, né? E a gente complica tanto. Mas é isso, queria passar essa reflexão aí. Pensa nisso. Às vezes amanhã pode ser tarde para fazer uma coisa que você queria fazer quando você era jovem, mas fica pensando aí que tá, já passou o tempo e nunca é tarde. Chegando aqui quase perto das falésias, eu vejo aqui, eu acho que é um rio, né? Eu espero que seja um rio que deságua aqui no oceano. Dá pra ver um pouco de lixo, né? Isopor que a maré traz. E aqui nós vamos atravessar aqui. Por isso que é importante ter um calçado, quando vai fazer essas trilhas, um calçado à prova d'água. Deixa eu ver se eu consigo pegar. É, como vocês podem ver, tem lixos, né, que a maré traz quando a maré sobe, bastante plástico. Isso é uma coisa muito normal de se ver em lugares que deságua algum rio. Então acho que a gente devia cuidar mais do nosso meio ambiente, cuidar mais da natureza. Um lugar maravilhoso desse, a gente não podia estar vendo lixo, plástico. Mas é isso aí, vamos continuar a caminhada. Primeiro ponto aqui de descanso para comer alguma coisa, tomar uma água. Quilômetro 5.4, saindo de Prado, sentido a Praia da Paixão. Serão 11 quilômetros percorridos ao todo. Então, se você está fazendo esse trajeto aqui durante o verão, tem que vir bastante preparado. A minha sorte é que agora em agosto o clima não é tão quente. Está um clima bem agradável, uma chuvinha, uma garoa aqui fresca. Então foi uma caminhada super tranquila, mas fica a dica aí, se você está vindo de Prado, sentido Praia da Paixão,
caminhando pela orla. Esse ponto aqui, o quilômetro 5.4, é o único ponto onde você consegue sentar, pegar uma sombra, descansar um pouquinho e continuar caminhando. A chuva apertou um pouquinho. Ainda bem que a gente tem essa barraca do Jorge, que é o único ponto aqui entre essa caminhada. Vou parar um pouco aqui para ver se dá uma apaziguada. E aí eu vou continuar a caminhada. Não tô com pressa, então vou ficar por aqui um tempinho. E logo ali na frente ali já tá as falésias. Ver se eu espero o sol tá abrindo, vou ver se eu espero abrir um pouco para poder fazer umas imagens legais. Olha os cachorrinhos. Tem sempre uns cachorrinhos. É, titio, esse aqui tá machucado, tadinho. Eles ficam brigando. Acho que são dois machos e uma fêmea. Fica os dois machos correndo atrás da fêmea. E aquele ali, como ele é o grandão, ele fica batendo no pequenininho. E logo após nossa parada ali na barraca do Jorge, eu chego em um dos pontos mais esperados nessa primeira parte da caminhada, que são as falésias. A dica para quem vai fazer esse percurso caminhando é checar o site Tábua de Marés para ver como é que a maré tá. Porque se você passar por aqui e a maré estiver alta, a maré bate lá nas falésias. Você não consegue passar, tem que passar por cima. Então antes de sair eu chequei como é que ia estar a maré. Saí bem cedo de Prado para pegar a maré baixa e conseguir passar pela orla. E uma outra dica: nunca pare para descansar perto das falésias. Sempre andem mais perto do mar do que da falésia. Tem relatos de moradores aqui da região que já morreram pessoas aqui que chegaram perto das falésias e as falésias desabam. Então fica a dica. E agora é aproveitar essa beleza natural. Lindo. Pena que tá um dia chuvoso, mas não deixa de ser bonito. O mar de um lado e as falésias do outro. Que maravilha. Thank you.
Chegando no quilômetro 7, a chuva apertou, mas não tem aonde proteger, porque ali as falésias, e é perigoso a gente ficar ali embaixo. Então vamos seguir em frente, com chuva ou sem chuva, vamos continuar. A maré tá baixa, então a gente não tem perigo nenhum de ser jogado para as falésias, tá tudo tranquilo. Vai subir só daqui umas 5 horas, nós já vamos estar no destino final. Vendo um monte de urubu, vamos lá ver o que é. Parece ser uma baleia morta. É uma baleia. Isso, é uma baleia. E os urubus estão todos ali se aproveitando da carne. Rapaz, nunca vi um negócio desse. Estamos aqui, ó. Passando aqui pela Praia da Paixão. Olha só isso. Uma baleia jubarte. Um cheirinho, nada agradável, mas olha isso. Chegamos aqui na Praia da Paixão. Essa aqui é a praia. Agora nós vamos ver se a gente consegue algum lugar para hospedar. Eu cheguei aqui no amigo nosso aqui, ó, na barraca do Tatu. Ele ofereceu uma aguinha para nós. Então, se você estiver de passagem por aqui, vem aqui visitar o Tatu. É o seu nome ou é a sua barraca? Apelido Tatu. Você que é o dono? É. Dá um alô pra turma aí, ó, se você não importar aparecer no vídeo. Nada. Nós trabalhamos aí na estrada aí viajando. Aí, ó, esse aqui é o Tatu, aí vocês vêm visitar o Tatu aqui, ó. 10 km de prato, Tatu? É 10 km, cabana Toca do Tatu. Toca do Tatu, aqui na Praia da Paixão. Fala pra nós aí um pouquinho, Tatu, o que que é aqui? Aqui tá a história aqui da Praia da Paixão. Aí você vê. Valdir Bezerra. Valdir Bezerra Ramos. Nasceu em 27 de setembro de 1917, no município de Prado. E é isso aí, galera. Isso aí foi o primeiro episódio da caminhada até Porto Seguro. Hoje foi um dia tranquilo, porém pegamos uma chuva forte chegando aqui na Praia da Paixão. Como vocês podem ver, tá chovendo. Aí nós paramos aqui na barraca do Tatu e aqui vai ser o nosso ponto final. Vamos ver se a gente consegue aí um lugar para se hospedar. E amanhã
partimos para outro ponto aí da caminhada. Valeu, espero que vocês tenham gostado. Se vocês não me seguem lá no meu Instagram, vou deixar o Instagram aí. Curte o vídeo, compartilha e se inscreve no canal. Até o próximo vídeo, valeu!